Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de Fórmula 1 2020 aqui no canal. Chegamos na nossa carreira Racing Point e estamos invadindo os Estados Unidos, o Circuito das Américas, que no caso não tivemos muita sorte no My Team, né? Vamos torcer para que aqui seja diferente. Pessoal, vou mostrar algumas informações antes de nós irmos para a qualificação. Lembrando que eu já falei um pouquinho e mostrei no vídeo de sábado, que foi um evento que nós aceleramos com a Renault R26 do bicampeonato do Fernando Alonso. Videozão, muito legal, muito bacana e difícil, assistam, que não foi fácil desafio não. Estamos com 1.450, acho que vai dar para a gente atualizar todas as peças. Não vai chover, né? Já é uma boa coisa, já é um bom sinal. Estamos aí, depois que atualizaram, né? Ficou fácil passar a Ferrari, porque agora a Ferrari do jeito que tá, o carrinho de churros, como vocês falam, né? Porque antes estava difícil, a gente estava tomando um couro aí, mas agora eles deram uma nivelada real. Então agora acho que a gente consegue superar o Leclerc, assim espero. Vamos aqui então na árvore, vamos atualizar, né, algumas peças. Ó, vai sobrar só duas, cara, eu acho. Uma, duas e sobrou duas, ó. Então, quase, acho que na próxima aí ou na outra a gente já consegue finalizar, tá, esses setores aí de atualização. E depois a gente continua, a ver o que a gente vai colocar. Como eu falei, deixa eu ver aqui a parte, já estamos com o nosso motor de corrida. Esse aqui é o nosso motor de treino, esse aqui é o motor dessa corrida, e o próximo a gente vai para o motor zerado. Então a gente vai fazer México, Brasil e Abu Dhabi com motor novo, isso é muito bom. Nosso câmbio de titânio, né? Nunca dá problema. Aqui a nossa pontuação geral, terceiro lugar. Stroll em 12º e nossa equipe em quarto lugar, né? Atrás da Red Bull e na frente da Renault. Beleza, pessoal? Acho que é isso. Vamos lá. Vamos para a qualificação. Só de ver esse tempo claro aí já anima um pouco mais, né? Ela é uma pista muito difícil, eu não vou falar para vocês, né? Ela tem muitas curvas, em alta velocidade, em baixa, e muita curva cega, né? Eu acho que o que mais me irrita é a curva cega, porque eu acho que na realidade talvez seja até mais fácil a gente sentir o carro do que aqui, né? Que a gente não tem muita noção, já somos limitados, ainda mais uma curva cega é bem complicado, né? Luva do like na mão, mostrar aqui o setup para vocês, aquele setup maitinho aprimorado. Mas tá andando legal. 6-6. Tô feliz com ele. Vamos ver como é que ele vai se comportar também aí na qualificação e na corrida. Beleza? Levantei um pouquinho a câmera para vocês verem, né? A câmera pegava no primeiro número, acho que agora tá bem no limite. Fiquei um pouquinho menor, menos feiura para vocês aí. Eu acho que assim fica bacana. Depois vocês me dizem se ficou melhor agora, tá? Acho que agora ficou bacana. Vamos lá. Gostei muito do primeiro setor. Vamos ver se dá para passar. Que é o nosso melhor, né, galera? Agora o último setor a gente sempre perde bastante.
Bem que eu não fui tão bem no primeiro, mas é muita coisa, cara. É muita coisa. Foi muito mal. Muito mal mesmo. Não consigo ver onde é que tá todo esse erro. Não consigo ver onde está todo esse erro. Pode ser que a gente nem passe pro Q3, hein? Mais emoção pra corrida aí. É, vamos lá, galera. Q2, vamos lá. Gostei do primeiro setor. Aí é o setup mesmo. Se não der. Esse primeiro setor foi bom. Um segundo ponto 3, cara. Caraca, não consegui entender onde é que eu errei tanto. Que loucura, mano. Não, o Hamilton ali já tá com o pneuzinho amarelinho, né? Galera, vai andar um pouco mais. É, quero ver eu acertar mais uma dessa. Essa é a questão. Quero ver eu acertar mais uma volta dessa. Eu vou tentar. Mas vai ser difícil. A volta foi muito boa, muito boa. Fiquei feliz. Eu não tava entendendo, eu tava fazendo 31,9, galera. Pensei que ia conseguir fazer um 31,3 por aí. E eu acho que eu nem ia passar, ó. Bom, desculpa, galera. Deve ter cagado muito no Q1. Depois eu vou ver minha volta lá. Ou esqueci algum botão maluco aqui, sei lá. Vamos lá, galera. Vamos acelerar. Vamos pro Q3. Foi ruim, mas o outro foi melhor. Eu acho. Travei o pneu aqui no começo, né?
E como eu falei, o primeiro setor não foi tão bom. O segundo até que eu acho que não... Bom, vocês têm os dados aí, e né? com a classificação completa, vamos rever o nosso top 3 cara, hoje. O sol Hamilton, foi ruim, Bottas hein? E Max Verstappen. Por enquanto, dizemos tchau, mas só estamos começando. Errou alguma coisa. Não perca a largada amanhã. Bom, pessoal, quarto lugar, tá legal, tá bom. É, vamos pra corrida. Acho que o carro até talvez esteja um pouco melhor na corrida, eu acredito. Vamos tentar buscar um pódiozinho aí. Então, hoje à noite... Não, tem batalha. Eu não sei se esse vídeo tá saindo na segunda, no feriado ou na terça. Eu vou pensar ainda, vou manipular aqui, vou pensar o que, que a gente vai fazer, porque vai ter um dia que a gente vai ficar sem vídeo. Mas isso aí é para depois. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, compartilha, mas à noite, independente se é segunda ou terça-feira que vocês estão vendo, vai ter batalha, vai ter guerra aí na pista. Beleza? Rafa Bim vai ficando por aqui. Aquele abraço, fiquem com Deus, tamo junto, valeu. Fui!